13 piratas sobre o caixão, oh, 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 e uma garrafa de rum. O Pérola Negra é um trabalho em cima do foco do teatro, da ecologia, um passeio panorâmico passando por praias, valorizando todo o nosso espaço e ambiente. O Pérola Negra são 3 horas de duração. Bom, quer diversão também, você tem outra opção, sabe aonde? Claro, Novelas Negras. É um passeio mais temático também, com um passeio com teatro, animação. A gente tem uma parte histórica também, contexto que a gente vai conhecer a ilha do Anheta Mirim, Fortaleza de Santa Cruz, passa por toda a Baía dos Golfinhos ali. Para isso, tem que aproveitar. Tem que aproveitar o verão, o dia e venha a bordo aqui em Canasvieiras para curtir o passeio. Aonde? No Pérola Negra!